E opa, galera! Mais uma livezinha aqui para vocês. E vamos de KSP novamente. E dessa vez, como eu falei na live anterior, deixa eu só baixar um pouco o som do jogo. E vamos fazer. Acho que tá até no título da live, deixa eu ver. Exatamente. Vamos fazer um aviãozinho aí. Vamos ver o que que sai. Deixa eu. Ok. Estranho que ele não atualizou pra mim. Ah, agora sim. Então vamos lá. Vamos pensar em algum projeto aí de avião. Ah, não, mas. Ah, vamos testar primeiro avião, depois eu vejo as missões. Como eu posso fazer-me? Legal. Pensando aqui como que eu posso, deixa eu ver. É algo assim. CG menor, né? É só que ele não poderia sair. Ou colocava aqui em cima, né? Dá pra fazer isso também. Quer ver? Deixa eu ver aqui. Fazer algo assim desse tipo. Obviamente eu teria aqui. Aí. Vai ter que colocar os motor, né? Vou colocar motor duplo. Ou se eu quiser, deixa eu pegar outro. Acho que vou fazer isso. Só vou. A linha, né? Acho que posso colocar aqui dois motores e entrada de ar. Aí ali atrás eu já coloco. No estabilizador 1. Vou colocar 2. Deixa eu ver como é que tá a aerodinâmica. Tem que trazer um pouco mais pra frente, mas ainda não coloquei isso. Colocar só um mesmo já é o suficiente. Ok, e agora trazer aqui. Ótimo. E vamos colocar as rodinhas. Eu fiz um teste e não. Eu acabo não precisando de bateria, né? Os próprios motores ele já carrega. Ok, onde que fica mesmo aqui? Acho que eu vou colocar duas aqui.
Eu já giro elas, né? E uma aqui atrás. Tá reto. Deixa eu desativar isso. Beleza. Aqui, se eu quiser. Duas. Acho que assim dá, né? Acho que nem precisa mexer. Deixa eu só pular a música. Acho que pulou, né? Deixa eu ver aqui. Tá, peraí, que essa aqui não pode. Deixa eu. Beleza, deixa aí rolando, né? Bom, 10 mil de Delta V, muito bom. Eu poderia colocar uma antena. Vocês já vão entender o porquê. Dependendo do dado científico, eu vou conseguir transmitir, né? Beleza. Deixa eu só conferir aqui a geometria do avião. Ótimo. Eu não vou configurar as aletas, não vale a pena, né? Vamos lançar, ver o que que dá. Beleza. GBDAIA tá aqui. Ótimo. Testar os controles. Pra cima, pra baixo. Rolagem. Ótimo. Eu vou tirar a rolagem. Isso. A rolagem deixa só pra essas aqui. Isso aqui eu acho que acaba atrapalhando. Como isso aqui vai ser um teste que eu vou tentar recuperar a nave, vou aproveitar e tentar fazer um pouco de ciência, né? Coletar e armazena e entra de novo. Bom, vamos lá então. Ligar os motores em 3, 2, 1. Nossa, o som do jogo ainda tá alto pra mim. Um momento. Deixa eu ver aqui. Beleza. Acho que agora melhorou. Vamos então acelerar. Metade, né? Ainda tô com o freio de mão. E vamos soltar agora. Vamos ver. Teoricamente já era pra ele subir sozinho, né? Bem rápido. Dá uns toquezinho. Ótimo. Estamos voando. Vou testar aqui os controles dele. Bom. Muito bom de manobra. Ganha velocidade. Ótimo. Demora um pouquinho, né, para fazer a rolagem. De resto, tudo legal. Muito bom. Me parece promissor. A única coisa que eu vou fazer é colocar paraquedas. Por quê? A gente nunca se sabe o que pode acontecer, né? Bom, vamos tentar fazer um. Ah, é, vamos fazer o teste de planar, né? Digamos que cortei o motor. Vamos ver se eu consigo planar. Vê. Ótimo. Esse motor não tem reverso, né? Não. Acho que não vou pousar na pista. Subindo. Bom, vamos tentar ir no monolito ali.
Ver se tem um pouquinho a mais de ciência lá pra pegar, né? Opa, segura. Não sabia que tava tão perto, né? Ó, quase tocando no chão. Ui, freia. Fazer um relatório aqui. Opa, fiz um drift aqui. Bom, aparentemente, perto em si do monolito ali não tem nada, né? A gente ficou do lado ali, né? Só vai ter esse relatório aqui pra tá fazendo. Vou tentar se aproximar ali, né? Delta V. A gente tem bastante, né? Aqui não vai ter como ver. Ah, não, tem aqui 9 mil. Dá pra voar aí algumas horinhas. Ok. Embleminha ali da squad. É, acho que é só isso mesmo. Vamos brecar. Fazer um AEV. Coletar o nosso dado. Entrar a bordo e recuperar nossa nave. Só isso mesmo. Parece bem promissor, né? Então, vamos entrar aqui no hangar novamente. Vamos salvar. Salvar como aviãozinho. Só pra dizer que salvei, né? Ótimo. Eu não vou testar a velocidade máxima dele. Aí depois tem que colocar os paraquedas, né? Ok. Pra nossa primeira missão, eu vou ver essa daqui. Então, qual que é o nome? Grupo de peritos em peças móveis. Vamos ver o que que essa missão é. Vamos ver. Não. Também não. Não. Deixa eu só ver um negócio aqui. Ah, não. Também não. Não. Também não. Vi alguma coisa errada lá, hein? Deixa eu ver aqui. Ah, tá. É Coragem de Cientista. Beleza. Vi errado ali o nome. Vamos ver. Não. Também não. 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 Também não. Aqui. Faça um relatório de tripulação. Ah, tá. Só um relatório de tripulação mesmo. Então, vamos aceitar. E vamos tentar fazer nossa primeira missão, né? É aqui. Vamos lá, então. Deixa eu. Ok, aqui tá joia. Colocar um só desse. Onde que tá o centro? Ok. Só pra prevenir, né? Pelo menos a cápsula acho que sobrevive, né? Ok. Pode salvar. Vamos lançar com o Jebediah mesmo? Vai ele, né?
Ok. Você está começando a relaxar e ficar zen, mas o clima da meditação acaba quando a tela do Kane Deixa eu ativar a navegação. E habilitar isso aqui. Pronto, né? Vou deixar isso daqui que eu acho mais importante, né? Freio, SAS. Ligar o motor aqui. Solto o freio e vai. Tirar. Beleza. Vamos nessa aí, né? Espero que não tenha uma altitude específica, né? Tudo certo. Não dá pra sair do avião, né? Então é complicado. Mas já? Caramba, então. Deixa o negócio aqui. Relatório. Olha só. Ah, então GG, pode voltar já pro KSC. Voltando. Ah, tranquilo então, hein? Caramba. Achei que ia ser mais difícil, então vou aproveitar. Vamos ver a velocidade que eu consigo atingir com ele, né? Tranquilo. Duzentos e vinte. Será que chega nos 300? É, o bichinho vai rápido, hein? É pequeno, mas. O porquê eu fiz esse teste? Tem algumas missões que pede uma velocidade específica, né? Nossa, ele tá com muita rolagem. Achei que não ia ter que mexer, mas vou ter que mexer. Aqui. Ui. Vou usar aqui no sem ser na pista que tá complicado.
Tranquilo, ótimo. Muito bom. E recupera. Beleza. Interessante, porque daí a gente não tá gastando muito, né? Tá, agora vou pegar uma que é mais longe, né? Nossa, quanta missão aqui perto. Mas aqui é na superfície. Mas eu acho que vou pegar essas três aqui. Abaixo, abaixo e abaixo. Vamos lá. Ups, pior que eu não vi qual que é a empresa. Vamos lá. É zona 77R. Tá. 77R. Só precisa decorar uma, né? Essa daqui mesmo. Tá. Leitura de pressão. Então, o que eu vou fazer? Quer ver? Joia. Eu vou adaptar a nossa nave. Por quê? Se eu pegar esse daqui, isso daqui, colocar, né, nosso experimento para fazer essa leitura, se eu guardar o experimento e recuperar, eu vou ganhar mais pontos de ciência, né? Então, acho que vou colocar uma latinha dessa. Daí, o que eu faço? Acho que vou colocar. Onde eu vou pôr? Eu vou colocar aqui mesmo. Eu vim aqui. Aí. Aqui, eu continuo tendo acesso. Ok. Se eu quiser, vamos fazer um pouquinho mais de ciência, né? Vamos colocar um termômetro, que eu consigo fazer a mesma coisa, né? Então, beleza. Eu aceitei o contrato? Não. Beleza. Deixa eu só fazer um teste pra ver se o que eu tô pensando dá certo, né? Aqui vai aparecer, eu faço scan, guardo, guardo, só para não ficar andando. Coleta tudo, ótimo. Daí aqui ele já fica livre, beleza. Aqui eu já vou dar um reverter, é só para testar isso mesmo. Deixar para coletar tudo durante a missão, né? Muito bom. Deixa eu ver um negócio aqui. Aqui tá meio estranho. Acho que vai travar um pouco. Imaginei. Deixar aqui mesmo. Tá tudo normal lá. Tá, vamos pegar aqui. Opa, lugar errado. Tá, calma. Aqui. Qual que é mesmo? Não é esse. Esse daqui. Aceita e vamos lá.
Já dá pra lançar aqui direto. Acho que tanto faz, né? Pera aí, o custo dele é 11 mil? Rapaz. Avião caro. Tá mais caro que esse foguete. Ô, louco. Aqui eu posso coletar esse e armazena. Ótimo. Então, dá um M. Vou fazer o quê? Pego esse, depois esse e esse. Daí já fica no caminho de volta. Vou ativar em dois? Acho que só um, né? É. Então vamos lá. Motor ligou. Soltou o freio. E agora que eu lembrei que eu não configurei, né? Esse aqui não vai usar rolagem. Esse aqui também não. E vamos nessa. Vou deixar esse daqui travado. Só pra ficar mais fácil, né? E agora é só aguardar. Só pulando a música aqui. E continua. Mantendo o horizonte. Ela puxa um pouquinho. Ah, tá, já sei. O centro de massa deve estar aqui mais para cima da asa. Aí o motor ele tá nessa direção, né? Beleza. Aqui já coleto. Falta muito ainda? Ixi, tá longe. Modo de acoplamento. Nunca nem vi. Sim, realmente. Se for ver pro começo do jogo, aviãozinho tá indo bem mesmo ele, hein? Com um pouco de peça que eu tenho. E tipo, que nem aqui, eu tô a essa velocidade, 215. Aparentemente ele ultrapassa fácil os 300. Fácil, fácil. Daí eu só tenho que tomar cuidado pra não e muito rápido destruir as peças por conta da pressão da atmosfera, né? Mas
Tá aguentando bem o bichinho. Combustível tem muito. Vamos ver se dá. Vai dar tudo nos conforme pra passar nesses três pontos, né? Primeiro vou estar indo aqui, depois esse, daí eu volto pra pista. Eu vou estar aproveitando também pra pegar um pouquinho de ciência, né? Tô com um barômetro e um termômetro aqui, né? Aí conforme eu vou fazendo os experimentos, eu vou coletando aqui no container, né? Sim, então. É assim. Pro começo do jogo é fácil de fazer, né? Conforme vai evoluindo o jogo, que acaba ficando mais complexo, né? Porque às vezes você quer carregar uma carga maior ou algo do tipo, então o avião em si acaba ficando mais complexo ele, né? Aí acaba surgindo os problemas. Mas assim, pro começo, acho que esse daqui vai ser um avião que eu vou usar bastante ele. Só se de repente começar a aparecer algumas missões mais específicas de ciência, essas coisas. Tá, tô na zona. Só fazer uma leitura aqui agora. Ótimo. Será que se eu armazenar aqui ele vai? Beleza. Agora vamos marcar. Ah, tá, ele já. Beleza. Vou fazer aqui a manobra. Vai perder um pouquinho de velocidade, mas. Realmente. Nesse caso, aí você já tem que pensar o que que vale mais a pena. Ou você ir com um avião, ou você tá construindo um foguete. É uma das opções, que nem você falou, supersônico. Você poderia criar um SSTO quase. Você faz uma órbita, um voo suborbital, depois você desce de novo, né? Em si, se for ver, acaba sendo mais rápido. Bom, já. Eu tô na zona já? Não vi aqui. Ah, não. Ah, tá. Fazer mais um scanzinho de temperatura. Aí a gente vai chegando lá. Vou tentar acelerar mais um pouco. Pera aí, deixa eu só coletar isso. Beleza. Vou tentar acelerar mais aqui o motor. Vamos ver uma velocidade que a gente chega aqui. Tentar arriscar um pouquinho. Qualquer coisa, tem um paraquedas ainda, né? Que eu coloquei só para emergência. Bom, já estamos quase chegando na zona. A próxima também é leitura de pressão. Aí chegou. Grava, coleta. E agora a gente vai pro próximo que ele já marcou aqui. Eu vou diminuir um pouco a velocidade, só para conseguir fazer a manobra melhor. Deixa eu ativar aqui. Eu já testo a velocidade que eu consigo chegar com ele, né? Aí. Ah, tem que criar um bom SSTO. Deixa eu fazer um que tinha autonomia. Olha! SSTO, deixa eu ver. Se eu não me engano, eu só tentei uma vez recriar um. Porém, eu tava bem no começo do jogo. Então, eu acabei desistindo. Mas, fazia um. Ah, não, minto. Eu fiz um. Acho que eu fiz dois, né? Um, não lembro agora.
Eu fiz um que era para ir para a estação. Cheguei a fazer uma estação e nele eu docava ele na estação daí, né? Só isso. Então, a questão da pressão que eu cheguei a falar é por quê? Deixa eu só fazer aqui que eu acho que já deu. Ótimo. Beleza. Deu. A questão da pressão é que o que acontece? Eu ativei no próprio jogo, pra aumentar um pouco mais a dificuldade, essa questão da pressão das peças. Então, teve uma hora que eu tava testando mesmo. Tava subindo a nave. Tinha aquelas aletas aerodinâmicas. Por eu estar tão rápido que elas chegaram a explodir por conta da pressão. Então, aqui eu acabei aumentando um pouquinho até que se for ver na vida real acabar acontecendo isso, né? Eu não posso ir tão rápido, senão explode tudo. Bom, aqui a gente já concluiu tudo. Ótimo. A maioria eu acho que dos SSTO, para deixar ele eficiente, realmente acho que você tem que fazer mineração. O que eu vejo o pessoal fazendo é o quê? Você cria o SSTO, né? Faz todo o sistema de mineração. E você vai pra Mimos. Tipo, você gasta boa parte do combustível em Kerbe, né? Pra orbitar. Aí você vai pra Mimos. Como lá a gravidade é muito baixa, você gasta muito pouco combustível, né? Aí você minera lá, recarrega tudo e vai pros outros cantos, né? Eu já cheguei a ver bastante gente fazendo isso. E é eficiente, né? Se for ver. Bom, cortei aqui o motor. Ele vai desacelerar com a própria aerodinâmica dele. Eu não preciso. O bom de Mimos é isso. É interessante essa questão também. Nossa, o pior que Mimos é um planeta que você consegue pousar até com o próprio jetpack do Kerbonauta. É muito. É um jogo, né? Bom, tô muito rápido. Eu já vou desacelerar já, quer ver? É meio arriscado, mas funciona. Eu acho que eu não vou pousar na pista. Ou pouso. Tá, vamos ver. É, acho que não vai dar. Acho que dá, vai. Vamos ver. E breca. Vamos ver se dá. Será que vai dar no limite? É interessante mesmo. Tipo, seria meio que uma estação de abastecimento, né? Você teria uma nave que desceria lá em Mimos. Colheria o recurso, aí você poderia optar ou transformar em combustível na órbita ou lá no chão mesmo. Eu acho que se transformar na órbita seria mais eficiente, porque você conseguiria carregar mais peso. É, não sei, seria uma escolha. Fazer uma dessas opções, né? Interessante. É que daí que nem. Talvez eu não preferiria
tanto no chão, porque eu estaria carregando o peso do da refinaria, né? Em parte seria bom, realmente, fazer lá na hora do que no espaço, né? É, tem esse porém também, né? Tem que ver também em relação à densidade, né? Eu não sei o que que pesa mais, se é os tanques ou o minério, né? Tá, eu acho que eu vou fazer essa daqui agora. A saúde mental de Bill. Ok. Deixa eu ver qual que é essa missão aqui. Essa daqui. Leitura de pressão. Leitura de pressão. Leitura de pressão. Essa daqui dá pra fazer. Tranquilo. Vamos lá pra mais um voo. Se for ver, é o que poderia estar que nem nessa questão que você falou que prefere no chão, é você estar sempre carregando um tanque vazio, né? Levar uma quantidade lá. Se for ver nessa questão no chão é mais rápido. Porque se um tanque de, sei lá, 400 de minério, não enche um tanque, é. Por esse lado, fazer lá no chão é melhor mesmo. Aqui tá certo. Beleza. Aí deixa eu desativar a rolagem. Isso aqui também. Ah, tá, isso que eu já li. Deixa eu ver. Acho que eu vou primeiro no mar. Aí eu venho pra cá e eu volto. Melhor. É. Por esse lado, realmente, compensa você colocar lá um menor tanque que tiver. Faz todo o resto da estrutura, coloca uns tanques reserva. E só vai. Para mais uma missão aqui. Jebediah no controle. Ótimo. É interessante mesmo. Tem um save game que eu já cheguei a fazer a Starship. Porém, foi bem no começo e eu não cheguei a terminar. E era até em outras versões do KSP, então nem sei se funciona, mas acho que não. Sim. É porque daí se o jogo em si ele não permite, né? Você colocar muita peça em um lugar só, daí você acaba tendo que usar aquele. A mesma coisa que eu fiz aqui, ó. Eu coloquei, ele ia ficar mais para fora, né? Porém, eu joguei um pouquinho mais pra dentro. Daí, né? Uma que eu fiz que foi muito boa foi a. Eu não sei se você já chegou a assistir o filme Perdido em Marte, aquela nave deles de pouso. Acho que é o VAD. Eu cheguei a fazer ela. Tipo, foi muito boa ela. Muito eficiente. Eu cheguei a construir ela. E, tipo, pra simular mesmo também, eu cheguei a fazer a Hermes. Foi complicado colocar o negócio em órbita, hein? Que eu tive que separar em
Acho que foi 7 partes. Arms. Aí primeiro eu mandei, né, o lander, que é o que ia levar de volta. Aí depois eu fiz a Arms. Foi uma missãozinha da hora de se fazer. Complexa, mas foi da hora. Nesse outro meu save game, tipo, eu acho que eu devo ter mais de 80 destroços em órbita. Algo desse tipo. Essa questão é bem mais eficiente recuperar. Ainda mais que o jogo acaba dando essa possibilidade, né? É interessante mesmo. O único que eu cheguei a fazer que me ajudou muito nesse save game foi o Falcon 9. Teve uma hora que no meu save game começou a aparecer muita, mas muita missão de colocar satélite. E eu falei, ah, vou tentar fazer algo mais eficiente, né? Aí eu construí, né, mais ou menos ali, bem parecido com o Falcon 9. E foi muito bom. Muito eficiente. Sim. É interessante ter essas naves padrão, porque conforme a gente vai evoluindo, obviamente a gente vai melhorando, né, as naves e vai ficando padronizado, né? Tipo, vamos supor, se o custo da missão você vai ganhar, sei lá, 100 mil, um exemplo. Se o seu foguete é 40, você já tem um lucro de 60 aí, né? Você não precisa ficar recriando toda hora um novo foguete, né? Que nem aqui, eu tenho um foguete que eu salvei. Que é um foguete que ele entra em órbita. Acredito eu que ele consiga chegar até Moon, mas não orbitar. Ele só vai passar e sair. Não sei se eu vou testar ele, né? Pra fazer isso, porque ele é tripulado. Talvez seja meio arriscado ainda no começo, né? Quase chegando. Nossa. Ah, eu acho que eu já cheguei também a fazer um Falcon Heavy, né? Eu não lembro quantos motor tinha, mas deixa eu ver. 9, 18, tinha 27 motores. Porque foi basicamente isso que eu fiz. Eu copiei o primeiro estágio do Falcon e coloquei nas lateral. Foi basicamente isso. Nossa, peraí. Ativa. Ah, então você joga no console, então. Da hora. Nunca. Não tive experiência no console pra saber como é que é. Ah,
tá, entendi. Nossa. É, não roda no meu jogo. Que não roda aqui, que eu fiz, foi a Endurance. Eu ia tentar fazer a mesma coisa que eu fiz com a Hermes, né? Pensar em uma missão, sei lá. Construir uma base e usar a nave Endurance do filme Interestelar. Porém, meu jogo quebra. Toda hora que eu vou tentar lançar o anel, não vai. Buga, explode tudo. Eu não sei bem o porquê, né? Mas não sei se é porque eu fiz em versões muito mais antigas do jogo. Daí acaba dando esses problemas, né? Não, então, não é questão de struct. É alguma peça que ela tá bugando o jogo. Não sei bem o que dizer, que vamos supor, não. Eu tô subindo com um foguete lá, tranquilo. E de repente explode tudo. Não sei. Provavelmente alguma peça que deve estar dando isso, né? Acho que já dá pra fazer. Boa. Não sei qual que é a peça, né? Mas eu até desencalhei e falei, acho que não vou tentar não, porque não dá. Porque se eu não me engano, só pra você ter uma ideia de custo, só o anel, eu não lembro se era com os dois Lander e os dois Ranger, né? Passava de 1 milhão do dinheiro do jogo. Passava, dava 1 milhão em alguma coisa. Então era muita peça que tem lá. Então acredito que um dos motivos seja essa grande quantidade, né? Bom, dá pra fazer aqui. Pera aí. Ok, missão concluída. Deixa eu marcar. Mas é bem relativo, vai de cada missão, né, também. Ah, não. O que eu tava falando era o valor de dinheiro mesmo, o custo. De peso, acho que ela passava de 11 mil toneladas. Passava muito fácil. Essa acho que foi uma das missões mais caras que eu cheguei a fazer no KSP. Muito cara mesmo. Foi até um dos motivos de eu, ah, não vale a pena. O estresse que eu vou ter pra terminar, pra gastar tanto, né? Então, acabei abandonando mesmo. Vamos ver aqui o que que sai também nesse save, né? Tô com algumas ideias aí. Vamos ver aqui o que que dá, né? Bom, vamos ver o que que eu vou fazer agora. Eu não sei se eu já. Opa! Não sei se eu vou pra Moon. Ah, não, peraí. Ah, lembrei. Tenho que conseguir ciência. Porque eu preciso de painel solar. Enquanto eu não tiver painel solar, é um complicado daí. Pra eu tá indo pra lá, né?
legalzinho até de fazer essas missões. Bem, bem tranquilinho. Bem de boa. Vou cortar meu motor pra ver até onde eu chego planando. E é bom que eu economizo combustível pra recuperar dele. Mas vou ter que deixar um pouquinho ligado ainda. Por causa da minha carga elétrica. Caramba. Tentar deixar bem. É, deixar assim que tá bom. Vou usar aqui no na graminha mesmo. Cortar motor. Espero que estou bem rápido. Reseta. A gente consegue fazer mais. Ótimo. E recupera. Alright. 54 de ciência. Dá pra. Tá, aqui vai liberar isso. Não é tão útil. Tô tentando vir aqui, ó. Pegar o painel solar. Isso aqui vai me ajudar muito. O que eu posso fazer agora? Que é o que eu vou. Scan de temperatura, provavelmente. Será que eu faço mais uma? Aí eu vou tentar pegar ciência no espaço. Tem alguns experimentos que eu não cheguei a fazer, né? Oh, meu Deus, cliquei errado. Peraí que eu não. Deixa eu ver aqui. Qual que é o nome? Erro de Elmon. É o mesmo trajeto que eu fiz, né, da outra vez. Deixa eu ver. É, exatamente. Pesquisa de temperatura. É tudo temperatura? Ganha 50 mil. Ganha 9 de ciência. Vou pegar isso aqui mesmo. Quanto tempo eu jogo? Vixe, cara. Pera aí. É uma boa pergunta. Tá. É que eu não vou conseguir ver na Steam, não. Mas acredito eu que ultrapassa 2 anos. Eu tenho acho que mais de 2 anos de jogo. Acredito eu. Eu não. É número exato. Eu vou levar a Valentina dessa vez. É o número exato. Não faço ideia, mas já faz alguns aninhos. Já faz alguns anos já, hein? Deixa eu ver. Putz. Eu chuto uns 5 anos, vai.
Acho que em 2015 eu já tava jogando já. Já faz muito tempo já. Nossa. Caramba. Tipo, horas de jogo eu tenho pouca. Tenho, deixa eu ver até aqui certinho. Tenho 600 horas de jogo. Mas isso não interfere muita coisa também. Tá, deixa eu ver onde que eu tenho que ir. Vou ir aqui primeiro. Agora é só seguir reto. E minha água tá acabando. Nossa, tá ficando bugadão, meu Delta V aqui. Fica mudando toda hora. Como é termômetro? Deixa eu deixar ele travado aqui. Esse container também. Tentar acelerar o máximo que ele vai. Eu já testo também quanto que ele chega, né? Vou tentar manter aqui a linha do horizonte. Beleza. Subindo, ele demora bem mais. Fiz já, né? Ok. Posso ir pro ponto. Subindo, ele demora bem mais para acelerar, né? Quanto que ele chega.
Quase 300. Tá bom. Tá ruim, não. Beleza. Mais uma. Certinho. Lá. Ótimo. Perfeito. Só voltar para Kerbin.
dá pra pousar aqui não. Opa. Dá mais uma volta. Vou usar na grama mesmo, que é mais seguro. Deixa eu cortar o motor. Ótima. Ativa. Mentira, pode ativar. Meu Deus. Tá bom. Quase capotou, mas foi. E recupera. Muito bom. Mais uma missão concluída. 63 de ciência, olha. Tá bom, hein? Ótimo. Ainda não dá, né? Nope. Tá. O que eu tenho de missão? Ah, legal. Fazer essa missãozinha aqui é tranquilo, né? Transporte, transporte. Tá. Oh, isso aqui é interessante, hein? Alfa, beta, gama, delta. Dá bastante dinheiro, hein? Tá. Deixa eu ver aquela lá. Alfa, beta, gama. Acho que é aqui, né? Isso. Ah, mas pera aí. É na superfície, cara. Fica pousando, é meio arriscado, hein? Deixa eu ver. Cadê? É na superfície. Nossa. Meio arriscado, hein? Deixa eu passar por enquanto. Vamos tentar fazer essa daqui. Testar, né? Motor. Qual que é ele? Acho que esse aqui. Turbofan. É. Testar, então é só pegar uma. Vamos pegar essa cápsula aqui mesmo. Esse motor. Pronto. E lança. Não precisa de mais nada. E aí? É teste. Rodar teste. Beleza. Concluído e recupera. Assim, ó. Ok. Vamos ver. Tá. Parar um pouco de fazer missão. Pegar um pouco de ciência, né? Eu vou abrir já o que eu tenho. Cancelo. Ok, né? Tá. Tinha usado isso aqui pra fazer uma missão, né? Aqui eu uso. TRE. Aí, INA anúncio. Isso aqui ele orbita, né? Ih, peraí. Esqueci do contrato. Oh, meu Deus. Ah, não. Nossa, mosquei agora. Quer ver? Isso orbita, né? Então.
tirar isso. Vou colocar isso aqui. Eu vou só por precauções colocar mais um paraquedas desse. Porque eu não sei se ele vai descer muito rápido, né? Ok. Colocar um compartimento de carga. Ótimo. Aí aqui posso colocar barômetro. Pera aí. Eu não vou usar isso, né? Isso daqui vou liberar já. Isso daqui não cabe aqui? Cabe, né? Eu só vou colocar um barômetro. Dá pra colocar até aqui. E um. Esse daqui. Aí eu não preciso da Service Bay, né? Bom. Ótimo. Lançar então. Vamos colocar. Vai a GBDAIA mesmo. Se dá um save, né? Ah, pera aí, que isso aqui tá. Ah, não tá certo. Salva e lançar. Opa. Então vamos lá. Ativou o SAS. SAS, propulsão média, lançar em 5, 4, 3, 2, 1, foi. Depois tem que ver aqui os paraquedas, tá? Eu já vejo isso. Deixa ele subir, deixa eu ver. Esse aqui é o Drogue. Não, aqui. Beleza. Ativa o Prograde. E ele vai indo praticamente sozinho. Aí, ah tá, tá aberto aqui já. Aí conforme eu for tendo ciência, eu vou pegando daí. Diminuir um pouquinho meu motor. Ok. Um restinho. Colocar mais bateria na próxima, que senão
Se eu esquecer de desligar o SaaS, tô ferrado, hein? Perfeito. Agora, vamos ver o que que aparece de ciência, né? Ô louco, sério que não vai ter nada? Vixe. Então, pera aí. Vamos planejar algo. Será que tem combustível para isso? Vamos ver aqui. Tá. Pra cá. Vou jogar pra cima, né? Isso. Tomar cuidado com o meu Delta V, senão eu não retorno. Negócio é descer já. Infelizmente, foi inútil. Chateado. Chateadaço. Putz. É. Nem sempre tudo é bom, né? Desacoplar. Beleza. E vamos descer. Seria bom se eu pousasse em solo, hein? Pior que aqui só tem água. Calculei errado. E os bad. Bom, soltar o prega das drogue. Ótimo. Soltar os demais e vai. Bem tranquilo. Infelizmente, gastei dinheiro à toa aqui, hein? Chateado. Mas,
Acontece. Bom. Então o que eu vou fazer é o quê? Mais missão de avião. É, aparentemente é o que vai mais dar certo, né? No momento. Mas acho que eu vou finalizando essa live. Espero que vocês tenham gostado. Deixa eu só trocar aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi uma live curta, eu pretendo fazer lives mais longas. Porém, acho que sim, de momento, uma livezinha mais curta, vamos indo mais tranquilo. Quem sabe vou fazendo mais lives e vou aumentando a duração, né? E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de estar me seguindo aí. Isso vai me ajudar muito aqui na Twitch. E é isso. Muito obrigado e até uma próxima. Falou! To dream.